Ah, que legal, eu tô bêbado. Você não vai desmaiar, não, né, filhão? Tá, então, eu saí do lugar da mácula. Ué, tô vendo mácula ainda? Eu já tô fora do negócio. Além de eu estar bêbado, agora eu tô com dor de cabeça. Mácula leve. Nossa, que bom, hein? Então, preciso achar o um negócio para poder aprender as outras. Porque tem armas e tem. Como é que é o nome? Ferramentas daquela. De osso, do osso do bicho desse dragão aí. É, então. Aquilo ali tá bugado. Ou são bichos que vão me matar? Não, é desse jeito mesmo. Esse aqui dropa coisa. Aí, coisa feia. É radioativo esse aqui. Caramba, velho. Então, é tipo assim, é uma arena que fica embaixo. E aí eu tenho que descer pra poder. É ali, ó. Tem um lugar pra descer ali. Será que é ali? Não, é outro dragão ali. Tem... Dá pra entrar ali? Deixa eu ver se dá pra entrar. Senão eu não vou nem perder meu tempo de ir ali. Não, ali não dá pra entrar. Só que aqui tem outro dragão, né? Que com certeza ele vai me ver, ele vai vir pra cima de mim. Não me viu, beleza. Fica aí, então. O que que temos aqui? Esqueletinhos. Tem que pegar esse aqui, que esse aqui é arqueiro. Se enche o saco. O outro dragão continuou lá. Nossa, que lindo, hein? Os caras guardando uma passagem que não leva pra canto nenhum. Ei, meu, cadê o. É tipo uma arena. Eu não lembro onde é que é. Eu acho melhor eu sair e olhar o vídeo. Mas acho que não mostra a localização. Aumentou a vitalidade. Como assim? Eu vou ganhando mácula. Tem um. Tem. Como é que é? Tem um desses esqueletos azuis que dropa fragmento do poder. E reparo lendário. É um grande. Ai, meu filho, sobe aí. Nossa, eu não consigo passar ali no negócio. Que bom. É, eu vou dar uma olhada depois disso daí. Eu tô procurando, tem um lugar que eu mato um dragãozão daquele pra poder aprender as armas dele. Aquelas armas de osso. Aí eu quero ver se eu acho esse lugar, só que eu não lembro direito onde que era. A primeira vez eu caí lá de.
de azar, sabe? Eu achei o lugar na sorte. Tem um morcego branco ali, é isso que eu entendi? É um grande, você aprende no arquivo, mas precisa de fragmento do poder. Então, eu acho que eu já peguei esse fragmento do poder de um dragão ainda. Se eu não me engano. Deixa eu ver o que é aquele coisa branco ali. O aviário. Ih, é um morcego boss. Ah, você nem tá me dando dano direito. E nem eu também, né? Você não fica me enfraquecendo, não, hein? Ah, não, fraturado. Podia ter dado umas flechadas nele, mas vai que ele voa, né? Ih, fiquei sem coisa. Enxergando mais nada, a mácula tá começando a aumentar aqui. Eu vou ter que picar a mula daqui logo logo. Ai, morre, desgraça. Morreu, pronto. Era esse fragmento do poder que você estava falando? Será que eu consigo arrancar a cabeça dele no machado? Veio! Que mais que vem? Só pele de morcego. Tá legal, joga isso aqui pra cá. Tá começando a ficar escuro, isso sim. É, vou ter que meter o pé daqui porque eu já não tô enxergando mais nada. Cadê tochinha? Vocês para com isso, hein? Eu acabei de matar o morcegão. Não vai ser tão difícil matar vocês, não. Pronto, já foi. Beleza. Vamos ver aqui agora. É aqui, eu acho. Eu acho que não. Eu não tô enxergando nada. Eu vou ter que meter o pé daqui. Vamos usar o 6, que aí recupera a vida full ali. Caramba, velho. Cadê os negócios? Eu fico com raiva que eu não acho as coisas. O arquivo fica na linha D. E do E6. Deixa eu ver aqui. Eu tô no D? Tô. Ah não, isso aí eu já fui, ó. É, os arquivos eu já peguei. É, eu já aprendi os negócios que tinha que aprender lá, que é o... Como é que é o nome? A cartografia, né? Mas tem um lugar aqui que é como se fosse, você desce pra, só pra lutar com o dragão, entendeu?
E tem um lugar que tem uma cobra aqui também. Hein? O lugar que tem essa cobra eu não vou poder entrar, porque a cobra dá muito dano. Deixa eu ver aqui. Caramba, que susto! Aqui é onde fica a cobra, sem chance. Deixa eu meter o pé, que a cobra eu ainda não tô bem, muito bem preparado para matar ela, não. Interagir com o quê? O que que você está falando para interagir aqui? Cadê? Alguma coisa no chão? Cadê? Aqui a pedra, ó. Haunted one. This is the spiritual heart of our city. Ah, vou meter a pé pra base, viu? Ah, o cara tá aqui, ó. Tá, aqui é o começo, onde que eu cheguei lá no arquivo, vim falar com o cidadão aqui e tudo mais. O dragão. Tem um dragãozão. Lembra onde é que ele fica? Deixa eu ver pra cá, não lembro se eu tinha vindo. Eu acho que não. Eu acho que é aqui, hein? Lanche, deitou pra dormir, é? Põe escudo, né, meu filho? Você tá usando uma arma com escudo, caramba. Que dá pra usar escudo. Aquele esqueletão ali que você falou que dropa o negócio. Ah, e é sacanagem, hein? Protege, animal. Eu vou morrer. Não vou nada porque eles não dão dano, né? Esse aqui não dropou nada. Você não tá falando do fosso. Lá tem o dragão zumbi. Isso, é tipo uma arena, é esse mesmo. Só que eu não lembro onde é que é daqui. Eu não lembro se tem que entrar em algum canto assim, algum. Ah, isso aqui é só uma passagem, né? Quer ver? É só uma passagemzinha. Eu vou ter que voltar pra casa pra tirar essa mácula aqui. Não vai ter jeito, não. Para! Ah, o fosso não é aqui, não? Mas era aqui, não era? Vai, aí pronto, morreu. Fosso tá no H6. Deixa eu ver, H6. Ah, é por aqui agora? Ah, é aqui, né? É essa coisa aqui. Tá, já achei já. Bom, vamos pra casa? Eu vou meter o pé. Só ir reto pra cá. Ou eu confundi os lugares? Eu não lembro mais nada. A gente, eu vou passar correndo por vocês. Não tô a fim de tretar, não. Eu já linkei o bagulho ali. Agora é só ir embora. Vamos correr aqui.
Beleza.